Fala pessoal, beleza? Aqui é o White, sejam bem-vindos a mais um vídeo da Central. E galera, no vídeo de hoje vamos falar um pouco sobre Fortnite, porque hoje de manhã tivemos uma nova atualização que acabou liberando pra gente a semana número 2 dos desafios do passe de batalha dessa temporada 5, tá? De todos esses desafios, os mais difíceis, né, é você saber a localização certa do oásis, do arco de pedra e do dinossauro. E também fazer as cestas. Então é isso que eu gravei. As outras é só você cair no local que tá pedindo e fazer o que ele pede na missão, tá? Galera, então vamos começar pelo vasculhe entre um oásis, um arco de pedra e dinossauros. Fica bem perto ali do Paraíso das Palmeiras, que é o novo local que tem a nova cidade desértica. Então eu tô postando agora um vídeo para vocês na tela mostrando aonde fica exatamente a localização. Lembrando, galera, que quando eu cair não vai aparecer a estrela porque eu peguei antes, tá? Mas é exatamente nesse local que eu marquei, tá? Pode confiar. Agora eu vou mostrar para vocês os 5 locais onde você pode fazer cesta de basquete. Não existe só esses locais, existem mais de 5, mas obviamente eu gravei só os 5 que eu peguei, tá? Então eu vou colocar em sequência aí para vocês e já vou me despedir agora de vocês porque eu vou deixar o vídeo sem nenhum comentário, assim você pode ver os 5 locais que eu peguei as cestas de basquete, ok? Galera, se gostou desse vídeo, se gosta dos vídeos da Central, não esqueça de se inscrever aqui no canal e deixar o seu like, que é muito importante, e compartilhar, obviamente, o vídeo para todo mundo conseguir fazer os desafios, ok? Valeu, galera, então tô indo nessa, fui!